Testemunhos para a igreja. Volume 3. Capítulo 33. Dízimos e ofertas. A missão da igreja de Cristo é salvar os pecadores que estão a perecer. É divulgar o amor de Deus aos homens, conquistando-os para Cristo pela eficácia daquele amor. A verdade para este tempo deve ser levada aos tenebrosos recantos da terra e esta obra pode começar em casa. Os seguidores de Cristo não devem viver egoisticamente, antes, imbuídos do Espírito de Cristo, trabalhar em harmonia com Ele. Há motivos para a frieza e incredulidade atuais. O amor do mundo e os cuidados da vida separam o coração de Deus. A água da vida precisa estar em nós de nós fluindo, jorrando para a vida eterna. Cumpre-nos realizar exteriormente aquilo que Deus realiza no interior. Caso o cristão queira fruir a luz da vida, precisa aumentar seus esforços para levar outros ao conhecimento da verdade. Sua vida deve caracterizar-se pelo esforço e sacrifício para beneficiar a outros, então não haverá queixa de falta de satisfação. Os anjos acham-se sempre empenhados em trabalhar pela felicidade dos outros. É este o seu prazer. Aquilo que seria considerado serviço humilhante por parte de corações egoístas, servir aos que são indignos e considerados inferiores em caráter e posição, é a obra dos puros e inocentes anjos nas reais cortes celestes. O um espírito de abnegado amor de Cristo é o que domina no céu. Constituindo a própria essência de sua bem-aventurança, os que não experimentam nenhum prazer especial em buscar ser uma bênção aos outros, em trabalhar mesmo com o sacrifício para lhes fazer bem, não podem ter o espírito de Cristo ou do céu, pois não têm união com a obra dos santos anjos, nem podem participar da bem-aventurança que lhes comunica elevada alegria. Disse Cristo. Digo-vos que assim haverá alegria no céu por um pecador que se arrepende mais do que por noventa e nove justos que não necessitam de arrependimento. Se a alegria dos anjos é ver os pecadores se arrependerem, não será o regozijo dos pecadores, salvos pelo sangue de Jesus, ver outros se arrependerem e voltarem para Cristo, por intermédio deles? Em trabalhar em harmonia com Cristo e os santos anjos, experimentaremos uma alegria que não pode ser sentida senão nessa obra. Os princípios da cruz de Cristo levam todos quantos creem à rigorosa obrigação de negarem a si mesmos, comunicarem luz aos outros e darem de seus recursos para difundir a luz. Se eles se acharem em comunhão com o céu, empenhar-se-ão na obra em harmonia com os anjos. O princípio dos mundanos é tirar o máximo que lhes for possível das perecíveis coisas desta vida. O amor do lucro egoísta, eis o princípio dominante de sua vida. A mais pura alegria, porém, não se encontra em riquezas nem na cobiça que sempre deseja ansiosamente mais. Mas onde reina contentamento e onde o abnegado amor é o princípio dominante. Há milhares de criaturas que passam a vida na satisfação de suas inclinações, mas cujo coração vive cheio de pesar. São vítimas do egoísmo e do descontentamento. No vão esforço de satisfazer o espírito pela condescendência com o próprio eu. Em sua fisionomia, no entanto, acha-se estampada a infelicidade, e atrás dela se encontra um deserto pela ausência de boas obras em sua vida. À medida que o amor de Cristo nos enche o coração e nos rege a vida, a cobiça, o egoísmo e o amor da comodidade serão vencidos, e nosso prazer consistirá em fazer a vontade de Cristo, de quem professamos ser servos. Nossa felicidade será então proporcional a nossas obras abnegadas, inspiradas pelo amor de Jesus. No plano da salvação, a sabedoria divina designou a lei da ação e reação, tornando a obra de beneficência em todos os seus ramos duplamente bendita. O que dá aos necessitados, beneficia a outros, e é ele próprio beneficiado em grau ainda maior. Deus poderia haver conseguido seu objetivo na salvação dos pecadores sem o auxílio do homem. Sabia, porém, que o homem não podia ser feliz sem desempenhar uma parte na grande obra em que cultivaria a abnegação e a beneficência. Para que o homem não perdesse os benditos resultados da beneficência. Nosso Redentor elaborou o plano de alistá-lo como seu cooperador. Mediante uma cadeia de circunstâncias que lhe despertaria a caridade, concede ao homem os melhores meios de cultivar a beneficência e conserva-o dando habitualmente para ajudar os pobres e promover sua causa. Envia seus pobres como representantes dele. Através das necessidades deles, o mundo arruinado está a atrair de nós talentos em forma de recursos e influência a fim de apresentar-lhes a verdade. Por falta da qual estão a perecer. E ao atendermos a esses pedidos por meio de trabalho e atos de beneficência, somos transformados à imagem daquele que, por amor de nós, se tornou pobre. Dando, beneficiamos a outros, acumulando assim verdadeiras riquezas. Tem havido grande falta de beneficência cristã na Igreja. Aqueles que mais habilitados se achavam a promover a propagação da causa de Deus não fizeram senão um pouco. Misericordiosamente, tem o Senhor trazido ao conhecimento da verdade uma classe de pessoas a fim de que lhe apreciassem o incalculável valor em comparação com os tesouros terrestres. Jesus disse a essas pessoas: Sigam-me. Ele as está provando com o um convite para a ceia que tem preparado. Está observando para ver que caráter elas desenvolverão, se os próprios interesses egoístas serão considerados de maior valor do que as riquezas eternas. Muitos desses queridos irmãos estão agora, mediante suas ações, formulando as desculpas mencionadas na seguinte parábola. Porém, ele lhe disse: um certo homem fez uma grande ceia e convidou-a, muitos. E a hora da ceia mandou seu servo dizer aos convidados: Vinde que já tudo está preparado e todos a uma começaram a excusar-se disse-lhe o primeiro comprei um campo e preciso ir vê-lo rogo-te que me hajas por excusado e outro disse: comprei cinco juntas de bois e vou experimentá- los rogo- te que me hajas por excusado e outro disse casei e portanto não posso ir. E voltando aquele servo, anunciou estas coisas ao seu senhor. Então o um pai de família, indignado, disse ao seu servo: Sai depressa pelas ruas e bairros da cidade e traze aqui os pobres e os aleijados e os bancos e os cegos. Essa parábola representa apropriadamente a condição de muitos que professam crer na verdade presente. O Senhor lhes mandou um convite para a ceia que lhes preparou com grande custo. Os interesses mundanos, porém, assemelham-se-lhes de maior importância que o tesouro celeste. São convidados a tomar parte em coisas de valor eterno, mas sua fazenda, o gado e os interesses domésticos lhes parecem de tão maior importância do que o atender ao convite celestial. Que sobrepujam a toda a atração divina, e essas coisas terrestres são apresentadas como desculpas por sua desobediência à ordem celeste. Vinde, que já tudo está preparado. Esses irmãos estão cegamente seguindo o exemplo das pessoas apresentadas na parábola. Olham suas posses terrenas e dizem: Não, Senhor, não te posso seguir. Rogo-te que me hajas por escusado. As próprias bênçãos dadas por Deus a esses homens para prová-los, para ver se eles dão a Deus o que é de Deus, empregam eles como desculpa para não obedecerem às reivindicações da verdade. Abraçaram seu tesouro terrestre e dizem: preciso cuidar destas coisas, não posso negligenciar as coisas desta vida, estas coisas são minhas. Assim, o coração desses homens se tem tornado tão insensível à impressão como o solo batido das estradas, eles fecham a porta do coração ao mensageiro celeste que diz: vinde que já tudo está preparado e a abrem bem, convidando a entrar as preocupações e cuidados de negócios deste mundo. Em vão bate Jesus para ser admitido. O coração dessas pessoas está tão coberto de espinhos e cheio dos cuidados desta vida, que as coisas celestes não podem aí encontrar lugar. Jesus convida os cansados e oprimidos, prometendo-lhes descanso se forem ter com Ele. Convida-os a permutar o mortificante jugo do egoísmo e da cobiça, que os torna escravos de mamon, por seu jugo que afirma ser suave e por seu fardo que é leve. Diz ele: Aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrareis descanso para a vossa alma. Ele quer que ponham de lado os pesados fardos do cuidado e perplexidade mundanos e tomem seu jugo, que é a abnegação e sacrifício, pelos outros. Este fardo demonstrar-se-á leve. Os que se recusam a aceitar o alívio que Cristo lhes oferece e continuam a levar o mortificante jugo do egoísmo, sobrecarregando sua mente em extremo para com projetos, a fim de acumular dinheiro para satisfações egoístas, não experimentaram a paz e o descanso que se encontram em levar o jugo de Cristo e em carregar os fardos da abnegação e da desinteressada beneficência levados por Cristo em seu favor. Quando o amor do mundo toma posse do coração e se torna paixão dominante, não fica margem para a adoração a Deus, pois as mais elevadas faculdades da mente se subordinam à servidão de mamon e não podem reter os pensamentos acerca de Deus e do céu. A mente perde a lembrança do Senhor, estreitando-se e atrofiando-se na acumulação de dinheiro. Em virtude do egoísmo e amor do mundo, esses homens têm vivido cada vez com menos percepção da magnitude da obra para estes últimos dias. Não educaram a mente de modo a fazer do servir a Deus sua ocupação. Não têm experiência nesse sentido. Suas posses lhes absorvem as afeições e eclipsam a magnitude do plano da salvação. Enquanto prosperam e ampliam seus empreendimentos mundanos, não veem nenhuma necessidade de expansão e progresso da obra de Deus. Empregam os recursos de que dispõem em coisas temporais e não nas eternas. O coração ambiciona mais recursos. Deus os tornou depositários de Sua lei, de modo que deixem brilhar para os outros a luz que tão generosamente lhes foi concedida. Mas têm por tal forma acrescentado os próprios cuidados e ansiedades que não têm tempo de beneficiar a outros com sua influência, de conversar com os vizinhos, de orar com eles e por eles e procurar trazê-los ao conhecimento da verdade. Esses homens são responsáveis pelo bem que poderiam fazer, mas se desculpam por causa de cuidados e encargos mundanos que lhes obscurecem a mente e absorvem as afeições pessoas por quem Cristo morreu poderiam ser salvas por seus esforços pessoais e um piedoso exemplo almas preciosas estão a perecer por falta de luz que Deus deu aos homens para que se refletisse no caminho dos outros a preciosa luz no entanto é oculta sob o alqueire e não ilumina os que estão na casa todo homem é um mordomo de Deus a cada um confiou o mestre seus recursos mas os homens pretendem que esses recursos são propriedade sua. Diz Cristo: negociai até que eu venha. Vem o tempo em que Cristo exigirá o seu com os juros. Mateus, capítulo 25, verso 27. Dirá a cada um de seus mordomos: presta contas da tua mordomia. Os que esconderam o dinheiro de seu Senhor. Em um lenço na terra, em vez de dá-los aos banqueiros, e os que esbanjaram o dinheiro de seu senhor ao gastá-lo em coisas desnecessárias, em vez de pô-lo a juros ao empregá-lo em sua casa, não receberão a aprovação do Mestre, mas decisiva condenação. O servo inútil da parábola levou de volta o único talento a Deus e disse: Senhor, eu conhecia-te, que és um homem duro, que ceifas onde não semeaste e ajuntas onde não espalhaste. E atemorizado escondi na terra o teu talento, a que tens o que é teu. O Senhor pega-lhe nas palavras: Mau e negligente servo, sabes que ceifo onde não semeei e ajunto onde não espalhei. Devias então ter dado meu dinheiro aos banqueiros, e quando eu viesse receberia o que é meu? com os juros. Este servo inútil não ignorava os planos de Deus, mas decidiu firmemente impedir-lhe o desígnio, acusando-o de injustiça em exigir lucro dos talentos a ele confiados. Esta mesma queixa e murmuração é feita por vasta classe de ricos que professam crer na verdade. Como o servo infiel, temem que o aumento do talento a eles emprestado por Deus Seja requerido para promover a propagação da verdade. Atam-no, portanto, empregando-o em tesouros terrenos e enterrando-o no mundo, pondo-o assim tão seguro que não tem nada, ou quase nada, para investir na causa de Deus. Enterraram-no, temendo que o Senhor peça parte do capital ou dos juros. Quando, a pedido de seu Senhor, trazem a quantia que lhes foi entregue, Vem com ingratas desculpas por não haver imposto os recursos a eles emprestados por Deus, nas mãos dos banqueiros, empregando-os em sua causa para levar-lhe a obra avante. Aquele que sonega os bens do Senhor, não somente perde o talento que lhe foi emprestado por Deus, mas perde a própria vida eterna. Disse a seu respeito: lançai pois o servo inútil nas trevas exteriores. O servo fiel que investe seu dinheiro na causa de Deus para salvar almas, emprega os recursos de que dispõe para a glória do Senhor e receberá o louvor do Mestre. Muito bem, servo bom e fiel, entra no gozo do teu Senhor. Qual será esse gozo de nosso Senhor? É a alegria de ver pessoas salvas no reino da glória, o qual, pelo gozo que lhe estava proposto, suportou a cruz desprezando a afronta e assentou-se à destra do trono de Deus. Hebreus capítulo 12, verso 2. A ideia de mordomia devia ter influência prática sobre todo o povo de Deus. A parábola dos talentos devidamente compreendida excluirá a cobiça que Deus chama de idolatria. A beneficência prática dará vida espiritual a milhares de professos nominais da verdade. Que ora lamentam as próprias trevas. Ela os transformará de egoístas e cobiçosos adoradores de Mammon em zelosos e fiéis colaboradores de Cristo na salvação dos pecadores. O plano da salvação fundamentou-se no sacrifício. Jesus deixou as cortes reais e fez-se pobre para que, por sua pobreza, nos pudéssemos enriquecer. Todos quantos participam desta salvação, comprada para eles com tão infinito sacrifício, pelo Filho de Deus, seguirão o exemplo do modelo verdadeiro. Cristo foi a principal pedra de esquina, e cumpre-nos edificar sobre esse fundamento. Todos devem ter espírito de abnegação e sacrifício. A vida de Cristo na terra foi de altruísmo: assinalou-se por humilhação e sacrifício. E onde os homens, participantes da grande salvação que Jesus veio do céu trazer-lhes, recusar-se a seguir a seu Senhor e partilhar de sua abnegação e sacrifício? Diz, Cristo: Eu sou a videira, vós as varas, todo ramo que estando em mim não der fruto. Ele o corta, e todo o que dá fruto limpa para que produza mais fruto ainda. O próprio princípio vital, a ceifa que corre através da videira, nutre os ramos a fim de florescerem e darem fruto. É o servo maior do que o seu senhor? João capítulo 15, verso 20. Há de o Redentor do mundo praticar abnegação e sacrifício em vosso favor e os membros do corpo de Cristo entregarem-se à complacência consigo mesmos? A abnegação é condição essencial do discipulado. Então disse Jesus aos seus discípulos: Se alguém quiser vir após mim, renuncie-se a si mesmo, tome sobre si a sua cruz e siga-me. Eu tomo a dianteira no caminho da abnegação. Não exijo de vocês, meus seguidores, coisa alguma senão aquilo de que eu, seu Senhor, dou-lhes o exemplo em minha vida. O Salvador do mundo venceu Satanás no deserto da tentação. Venceu para mostrar ao homem como ele pode vencer. Ele anunciou na sinagoga de Nazaré: O Espírito do Senhor é sobre mim. Pois que me ungiu para evangelizar os pobres, enviou-me a curar os quebrantados do coração e a apregoar liberdade aos cativos, a dar vista aos cegos, a pôr em liberdade os oprimidos, a anunciar o ano aceitável do Senhor. A grande obra que Jesus anunciou que viera fazer foi confiada a seus seguidores na terra. Cristo, como nossa cabeça, serve de guia na grande obra de salvação e pede-nos que lhe sigamos o exemplo. Deu-nos uma mensagem mundial. Esta verdade deve estender-se a todas as nações, línguas e povos. O poder de Satanás devia ser contestado e ele vencido por Cristo e também por seus seguidores. Ampla guerra devia ser mantida contra os poderes das trevas, e a fim de fazer essa obra com êxito, eram necessários recursos. Deus não se propõe a mandar recursos diretamente do céu, mas põe nas mãos de seus seguidores talentos de recursos para serem usados com o um propósito definido de manter esta luta. Ele deu a seu povo um plano para levantamento de fundos suficientes para empreendimento de manutenção própria o plano divino do sistema do dízimo é belo em sua simplicidade e equidade todos podem dele lançar mão com fé e ânimo pois é divino em sua origem nele se aliam a simplicidade e a utilidade e não exige profundidade de saber para compreendê-lo e executá-lo todos podem sentir que lhes é possível ter parte em promover a preciosa obra de salvação todo homem mulher e jovem podem tornar-se tesoureiros do Senhor e agentes em atender às exigências sobre o tesouro diz o apóstolo cada um de vós ponha de parte o que puder juntar, conforme a sua prosperidade grandes objetivos se conseguem com este sistema se todos o aceitassem cada um se tornaria vigilante e fiel tesoureiro de Deus e não haveria falta de recursos com que levar avante a grande obra de anunciar a derradeira mensagem de advertência ao mundo o tesouro estará provido se todos adotarem esse sistema e os contribuintes não ficarão mais pobres a cada depósito feito tornar-se-ão mais ligados à causa da verdade presente eles estarão entesourando para si mesmos um bom fundamento para o futuro, para que possam alcançar a vida eterna. À medida que os obreiros perseverantes, sistemáticos, virem que a tendência de seus beneficentes esforços é nutrir o amor para com Deus e seus semelhantes, e que seus esforços pessoais estão a estender-lhes a esfera de utilidade, compreenderão que a é grande bênção ser cooperadores de Cristo, a Igreja cristã, de modo geral, está se negando às reivindicações de Deus quanto a darem ofertas do que possuem para sustentar a luta contra as trevas morais que vão inundando o mundo. A obra de Deus nunca poderá progredir como deve, enquanto os seguidores de Cristo não se tornarem obreiros ativos e zelosos. Todo o indivíduo na Igreja deve sentir que a verdade que ele professa é uma realidade. E todos devem ser obreiros desinteressados. Alguns ricos se acham inclinados a murmurar por estar a obra de Deus se ampliando e haver pedidos de dinheiro. Dizem que não há fim a esses pedidos. Surge continuamente um objetivo após outro demandando auxílio. A esses gostaríamos de dizer que esperamos que a causa de Deus se estenda por tal forma que haja maior ocasião e mais frequentes e urgentes apelos. Quanto às provisões do tesouro para prosseguir com a obra. Se o plano da doação sistemática fosse adotado por todo o indivíduo, sendo plenamente levado avante, haveria constante suprimento no tesouro. A renda fluiria para ele qual constante corrente, sem cessar, provida pelas fontes transbordantes da beneficência. O dar ofertas faz parte da religião evangélica. Não nos impõe a consideração do infinito preço pago por nossa redenção, obrigações solenes do ponto de vista financeiro, da mesma maneira que reivindica de nós a dedicação de todas as nossas energias à obra do Mestre? Teremos contas a ajustar afinal com o Mestre quando ele disser: Presta contas da tua mordomia. Se os homens preferirem pôr de lado as reivindicações de Deus e apegarem-se a tudo quanto ele lhes dá, retendo-o egoisticamente, ele se calará por agora e continuará a prová-los frequentemente mediante o acréscimo de suas liberalidades, deixando fluir em suas bênçãos, e esses homens poderão continuar a receber honras de seus semelhantes e não ser censurados na Igreja, mas finalmente ele dirá. Presta contas da tua mordomia diz Cristo quando a um destes pequeninos o não fizeste, não o fizestes a mim, não sois de vós mesmos, porque fostes comprados por bom preço e vocês estão na obrigação de glorificar a Deus com os seus recursos bem como com o seu corpo e espírito que são seus. Fostes comprados por bom preço, não foi com coisas corruptíveis, como prata ou ouro, mas com o precioso sangue de Cristo. Ele pede uma devolução dos dons que nos confiou, para ajudar na salvação de almas. Ele deu o seu sangue, pede nosso dinheiro. É mediante sua pobreza que nos tornamos ricos e nos recusaremos a devolver-lhe suas dádivas. Deus não depende dos homens para a manutenção de sua causa. Poderia haver mandado recursos diretamente do céu para suprir seu tesouro, caso assim houvesse sua providência achado melhor para o homem. Poderia ter idealizado meios pelos quais houvessem sido enviados anjos para anunciar a verdade ao mundo sem um agente humano. Poderia haver escrito a verdade nos céus. E deixar que isso declarasse ao mundo os mandamentos em caracteres vivos. Deus não depende da prata ou ouro de homem algum. Diz ele: meu é todo o animal da relva e as alimárias sobre milhares de montanhas. Se eu tivesse fome, não tu diria, pois meu é o mundo e a sua plenitude. Seja qual for a necessidade de nossa participação no progresso da causa de Deus, isso foi propositadamente arranjado por Ele para nosso bem. Honrou-nos, tornando-nos cobreiros co seus. Determinou que houvesse necessidade da cooperação dos homens para que sua liberdade seja mantida em exercício. Em Sua Sábia Providência, Deus pôs os pobres sempre ao nosso lado, para que, ao vermos todas as formas de sofrimento e miséria no mundo, fôssemos provados e colocados em situação de desenvolver caráter cristão. Pôs os pobres entre nós para despertar-nos simpatia e amor cristãos. Pecadores que estão perecendo por falta de conhecimento são deixados em ignorância e trevas a menos que haja homens que lhes levem a luz da verdade. Deus não mandará anjos do céu para fazer a obra que ele deixou para o homem fazer. A todos ele deu um trabalho a fazer para que pudesse prová-los e que eles pudessem revelar seu verdadeiro caráter. Cristo coloca em nosso meio os pobres como seus representantes. Tive fome, diz ele, e não me destes de comer. Tive sede e não me destes de beber. Cristo se identifica com a sofredora humanidade, na pessoa dos aflitos filhos dos homens. Torna suas as necessidades deles, sentindo as suas desventuras. As trevas morais de um mundo arruinado pleiteiam com os cristãos, homens e mulheres, para exercerem esforços pessoais, darem de seus recursos e de sua influência, de modo a serem assemelhados à imagem daquele que, embora possuísse infinitas riquezas, todavia se fez pobre por amor de nós. O Espírito de Deus não pode permanecer com aqueles a quem Ele mandou a mensagem de sua verdade mas que precisam ser insistentemente solicitados para poderem ter qualquer percepção o dever que lhes cabe de tornarem-se cobreiros de Cristo. O apóstolo acentua o dever de dar, impulsionado por motivos mais elevados do que a simples simpatia humana devido à emoção. Insiste no princípio de que devemos trabalhar desinteressadamente, visando unicamente a glória de Deus. As Escrituras exigem que os cristãos adotem um plano de beneficência ativa, que mantenha em constante exercício o interesse pela salvação de seus semelhantes. A lei moral ordenava a observância do sábado, que não era um fardo senão quando aquela lei era transgredida e eles incorriam nas penas trazidas pela transgressão. O sistema do dízimo não era uma carga para os que não se apartavam desse plano. O sistema ordenado aos Hebreus não foi rejeitado ou afrouxado por aquele que lhe deu origem. Em vez de haver perdido agora seu vigor, deve ser mais plenamente cumprido e expandido, pois a salvação em Cristo unicamente deve ser apresentada em maior plenitude na era cristã. Jesus declarou ao doutor da lei que a condição para ele obter a vida eterna era cumprir em sua vida as reivindicações especiais da lei, que consistiam em amar a Deus de todo o coração e de todo o entendimento, e de toda a alma e de todas as forças, e o próximo como a si mesmo. Quando os sacrifícios simbólicos cessaram, por ocasião da morte de Cristo, a lei original escrita em tábuas de pedra permaneceu imutável, conservando sua vigência sobre os homens de todos os séculos; e na era cristã, o dever do homem não foi limitado, antes mais especialmente definido e expresso com mais simplicidade. O Evangelho, estendendo-se e ampliando-se, exigia maiores providências para manter a luta depois da morte de Cristo, o que tornou a lei de dar ofertas necessidade mais urgente do que sob o governo hebraico. Agora Deus requer não menores, mas maiores dádivas do que em qualquer outro período da história do mundo. O princípio estabelecido por Deus é que as dádivas e ofertas sejam proporcionais à luz e às bênçãos fruídas. Ele disse: A qualquer que muito for dado, muito se lhe pedirá. Os primeiros discípulos corresponderam às bênçãos da era cristã em obras de caridade e beneficência. O derramamento do Espírito de Deus depois que Cristo deixou os discípulos e ascendeu ao céu. Levou à abnegação e ao sacrifício pela salvação de outros. Quando os santos pobres de Jerusalém se viram em dificuldade, Paulo escreveu aos gentios cristãos relativamente às obras de beneficência e disse: Portanto, assim como em tudo sois abundantes na fé e na palavra e na ciência, e em toda diligência e em vossa caridade para conosco, assim também abundeis nessa graça. 2 Coríntios capítulo 8, verso 7. A beneficência é aqui colocada ao lado da fé, do amor e da diligência cristã. Os que pensam poderem ser bons cristãos e cerrarem os ouvidos e o coração aos pedidos de Deus, para que sejam liberais, acham-se terrivelmente enganados. Pessoas há que são pródigas em profissão de grande amor à verdade, e no que respeita às palavras, interessam-se muito em ver o progresso da verdade, mas nada fazem por esse progresso. A fé dessas pessoas é morta, não sendo aperfeiçoada pelas obras. O Senhor jamais cometeu tal erro de converter uma pessoa e mantê-la sob o domínio da cobiça. O sistema do dízimo remonta a um tempo além dos dias de Moisés. Requeria-se que os homens oferecessem dádivas a Deus com intuitos religiosos antes mesmo que um sistema definido fosse dado a Moisés, já desde os dias de Adão. Cumprindo o que Deus deles requeria, deviam manifestar em ofertas e apreciação das misericórdias e bênçãos a eles concedidas. Isto continuou através de sucessivas gerações e foi observado por Abraão, que deu dízimos a Melquisedeque, sacerdote do Deus Altíssimo. O mesmo princípio existia nos dias de Jó: Jacó, quando errante e exilado. Destituído de bens, deitou-se à noite em Betel, solitário e tendo por travesseiro uma pedra, e prometeu ao Senhor: De tudo quanto me deres, certamente te darei o dízimo. Deus não obriga os homens a dar. Tudo quanto derem, deve ser voluntário. Não quer ter o seu tesouro cheio de ofertas dadas de má vontade. O senhor visava pôr o homem em íntima relação com ele, em simpatia e amor com seus semelhantes, quando sobre ele colocou responsabilidades em atos que haviam de neutralizar o egoísmo e fortalecer-lhe o amor para com Deus e o ser humano. O plano de haver método na beneficência foi designado por Deus para o bem do homem, inclinado a ser egoísta, a cerrar o coração a atos generosos o senhor requer que se dê em dádivas em tempos determinados, de tal modo que o dar se torne um hábito e sinta-se que a beneficência é um dever cristão. O coração aberto por um ato de beneficência não deve ter tempo de tornar-se egoísta, frio e fechar-se antes do próximo ato. A corrente deve estar continuamente fluindo, mantendo assim aberto o canal por atos de beneficência. Quanto à importância exigida, Deus especificou um décimo da renda. Isto fica com a consciência e boa vontade dos homens, cujo discernimento nesse sistema de dízimo deve ser livre. Embora isso dependa da consciência, foi estabelecido um plano bastante definido para todos. Não deve haver compulsão. Na dispensação mosaica, Deus chamou homens que dessem a décima parte de toda a sua renda. Ele lhes confiou em depósito as coisas desta vida, talentos a serem desenvolvidos e devolvidos a Ele. Exigiam um décimo e isto Ele requer como o mínimo que os seres humanos lhe devem devolver. Diz: Dou-lhes nove décimos ao passo que exijo um décimo. Este é meu. Quando os homens o retêm estão roubando a Deus. As ofertas pelo pecado, as ofertas pacíficas e as de gratidão também eram requeridas além do dízimo das rendas. Tudo quanto é retido daquilo que Deus requer, a décima parte do rendimento é registrado como roubo nos livros do céu contra os que o retém. Essas pessoas defraudam o seu Criador e ao ser-lhes apontado esse pecado de negligência, não basta que mudem de rumo e comecem a seguir daí em diante o reto princípio. Isto não alterará os algarismos registrados no céu pela sonegação dos bens que lhes foram confiados para serem devolvidos àquele que os emprestou. Exige-se arrependimento pelo trato infiel e a ingratidão para com Deus. Roubará o homem a Deus? Todavia, vós me roubais e dizeis: em que te roubamos?